Olá amigos do meu canal no YouTube, estou fazendo esse vídeo para comentar uma resolução que eu fiz para a questão 22 da prova objetiva, não, da parte discursiva da prova de matemática do ITA 2015, a parte que você tem que escrever de fato as resoluções. Bom, eu imagino que se você está assistindo esse vídeo é porque você já tentou resolver a questão, você é um aluno que está estudando com muita vontade para o ITA. Então, eu acredito que você já conhece os fatos sobre essa questão. Então, vou apenas comentar a minha resolução. Sobre o enunciado, o que, que o enunciado diz? Ele te fornece esse polinômio, onde aparece beta. Beta é um número real. Bom, item A, ele pede os valores de beta, sabendo que esse polinômio tem uma raiz de módulo igual a 1. Raiz de módulo igual a 1 e parte imaginária não nula, ou seja, o polinômio tem uma raiz complexa, não real, o módulo dela é 1, tá? E a parte imaginária dela é não nula. Aí no item B, bom, no item A ele pede os valores de beta, sabendo disso, né? No item B ele pede para cada valor de beta que tu descobriu do item A, as raízes do polinômio. Então, vamos em frente. Teorema das raízes complexas. Quando é um número complexo, A mais BI, com parte imaginária não nula, é raiz de uma equação. O seu conjugado, A menos BI, também é raiz dessa equação. Além disso, A mais BI e A menos BI são raízes de mesma multiplicidade. Fato muito importante, esse teorema só se aplica quando os coeficientes são números reais. Se os coeficientes forem números complexos não reais, então o teorema não se aplica, valeu? Vamos para a questão, então. A questão te dá esse polinômio e os coeficientes são números reais, porque o beta ele diz que é real. Então, o teorema das raízes complexas se aplica. Se você tiver uma raiz, que eu imaginei aqui ser A mais B, com parte imaginária não nula, então o seu conjugado também é raiz. Como você já tem duas raízes complexas, a outra tem que ser uma raiz real. Pois, se fosse complexa, o conjugado dela também teria que ser raiz. Complexa não real. O conjugado também teria que ser raiz. Você teria quatro raízes para uma equação de grau 3. Não pode, você pode ter três. Em outras palavras, você tem uma raiz, conjugado dela e uma raiz real. O módulo da raiz que ele deu é 1. Então, a raiz quadrada de A ao quadrado mais B ao quadrado é 1. Imaginei A e B aqui. Pronto. Relações de Girard. Soma das raízes é menos esse cara sobre esse. Então, menos beta sobre 18. Felizmente, esse morre com esse. Sobra isso aqui. E o que é que você tem mais? Produto das raízes. Produto das raízes você tem dessa forma. E o produto das raízes vai ser menos esse cara sobre esse aqui. Então, beta sobre 18. Menos com menos dá mais. Quando tu fala produto das raízes, essa aqui, ó, com essa, produto da soma pela diferença, né? Seria o quadrado do primeiro menos o quadrado do segundo. Seria não, é dessa forma. Só que o segundo tem um i na jogada, que é o quadrado da menos 1. Por isso que aparece esse sinal de mais aqui. Felizmente, raiz quadrada de A ao quadrado mais B ao quadrado é 1, é porque o A ao quadrado mais B ao quadrado é 1. Então, essa parte some. E você descobre que a raiz real será beta sobre 18. De posse disso, o que, que você procede para fazer a questão? Bom, se R é raiz, se tu descobriu que R é beta sobre 18, então tu joga lá no lugar do Z o beta sobre 18, que foi o que eu fiz, ó, pá, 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 e isso é igual a zero, porque R é raiz. Trabalhando com isso aqui, sabendo que o beta é diferente de zero, eu dividi por beta e tal, a gente pode concluir que o beta vai ser mais ou menos 15. Basta fazer continha. Uma equaçãozinha de segundo grau completa que você tem aqui. O interessante é saber por que, que o beta é diferente de zero. Se o beta fosse zero, tu ia cancelar aqui, ó. Ia cancelar aqui. A equação que sobrasse teria as três raízes reais. Só que do enunciado a gente sabe que deve existir uma raiz complexa não real. Então, problema, né? Contradição. Em outras palavras, o beta a gente pode supor que é diferente de zero. Isso ajuda a simplificar essa expressão toda e ajuda a determinar que o beta pode ser 15 ou menos 15. Porque você acaba tendo beta ao quadrado igual a digamos, 225, né? Então, o beta pode ser 15 ou menos 15. E daí,
resolvemos o item A, né? O beta pode ser 15 ou menos 15. Veja que eu deixo vários detalhes omissos. Eu não comento alguns detalhes para que você possa trabalhar. Imagino que você tem essa capacidade. Item B. Caso beta seja 15, a gente tem que encontrar as raízes. Caso beta seja menos 15, encontrar as raízes. Como é que eu fiz isso? Bom, a raiz real é fácil. A gente já sabe que a raiz real é beta sobre 18. Né? A gente sabia que foi uma das coisas que a gente descobriu no início. A raiz real é beta sobre 18. Simplificando, você tem 15 sobre 18, ou seja, 5 sextos. Basta simplificar por 3. Se o beta for menos 15, você vai ter menos 5 sextos. As outras raízes, as duas raízes complexas, é que dá um pouquinho mais de trabalho. Mas eu lembro que do início... Cadê? Morreu agora aqui, o computador não está mais respondendo. Eu lembro que do início a gente tinha utilizado o quê? As relações de Girard e encontrou que 2A mais R era menos beta sobre 18. Né? Porque esse cara tinha morrido com isso. E daí? O A é a parte real da raiz complexa. Se a gente já tem o R, que é a raiz real, e o beta, encontro o A. Foi o que eu fiz. Ó. Quando o beta é 15, a raiz real é 5 sextos, e menos beta sobre 18 vai dar menos 5 sextos. Isso é uma equação de primeiro grau. Tu resolve. O A dá menos 5 sextos. Então, quando o beta é 15, ó, o A é menos 5 sextos. Está aqui, está aqui. A parte imaginária é só tu fazer o seguinte. Lembra que o módulo é 1? Lembra, né? No início da questão ele disse que o módulo da raiz complexa é 1. Então, esse cara ao quadrado mais a parte imaginária ao quadrado tem que dar 1. Esse cara ao quadrado, 25 sobre 36. Para que dê 1 a soma, esse cara ao quadrado teria que ser 11 sobre 36, porque 25 mais 11 é 36. Então, ele, na realidade, é raiz de 11 sobre 6. Como o conjugado também é raiz, aqui tem mais, aqui tem menos. Raciocínio totalmente análogo para beta igual a menos 15. Está aqui. Você encontra a parte real e faz a mesma jogada para encontrar a parte complexa. Aliás, a parte imaginária. Aqui a resolução do objetivo, se você quiser dar uma olhada. As raízes conferem, né? E os valores possíveis para beta também conferem. Espero que esse vídeo tenha sido útil para você. Um abraço e até a próxima. Tchau!